Eu vou fazer um elinho mágico, que é aquele que você dá uma volta no dedo, né? E coloca aqui. Então, vamos subir uma, duas correntinhas e vamos fazer 12 ponto alto. Um, dois, 15 ponto alto. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Aí você pega o fio do elinho e puxa. Aí ele vai ficar assim, um miolinho fechado. Na terceira correntinha, você introduz a agulha e você fecha esse miolinho, ficando assim. Agora, nós vamos seguir uma, duas, três correntinhas e vejam só que aqui tem o ponto alto, certo? Então, você conta o primeiro que está na correntinha, o segundo pula no terceiro, você introduz a agulha e você faz um ponto baixo, assim. Agora, mais três correntinhas. Uma, duas, três, ponto alto. No próximo intervalo, você introduz a agulha e faz um ponto baixo. Uma, duas, três correntinha. Conta um, dois, três, ponto alto. No próximo intervalo, você introduz a agulha e faz um ponto baixo. Um, dois, três. Um, dois, três, ponto alto. No próximo intervalo, introduz a agulha. Um, dois, três. Um, dois, três, ponto alto. No próximo intervalo, você introduz a agulha e faz um ponto baixo. Um, dois, três, correntinha. E vamos ver que a gente vai chegar aqui na primeira correntinha que a gente fez, certo? Então, você chega nela e faz um ponto baixíssimo. O ponto baixíssimo é aquele que você introduz a agulha, puxa e tira de uma vez só, ok? Aí você puxa mais uma correntinha e vamos dar o acabamento final. Aqui o que aconteceu? A gente fez o elinho aqui e em volta a gente fez uma laçadinha, duas laçadinhas, três, quatro e cinco, aonde vai ocorrer que a gente vai fazer essa parte aqui agora, a segunda carreira, que é essa daqui, olha, certo? Então, vamos trocar de linha para dar continuação. Vou usar a linha laranja agora e no primeiro elinho aqui, após a emenda foi aqui, né? Então, primeiro intervalo, primeiro elinho que a gente fez aqui, a argolinha. A gente vai introduzir a linha. Então, a gente vai fazer dá uma correntinha, uma, só uma correntinha. E vamos fazer mais quatro ponto alto. Aqui a gente puxa o fio e lacela. Olha. Um ponto alto, que é uma laçada, introduz a agulha, tira, tira uma vez e tira duas vezes. Então, são dois ponto alto. Três ponto alto, quatro ponto alto. Agora o que que a gente faz? Uma correntinha e no mesmo elinho que a gente fez os pontos, a gente introduz a agulha e faz um ponto baixo. Ficou assim. No próximo elinho, que é essa argolinha aqui, olha, na próxima argolinha, introduz a agulha, você faz um ponto baixo, uma correntinha e mais quatro ponto alto. Um, dois, três, quatro. Uma correntinha, opa, uma correntinha e um ponto baixo no mesmo lugar. No próximo elo, um ponto baixo,
uma correntinha e quatro pontos altos. Dois, três, quatro. Uma correntinha e um ponto baixo. Próximo elo, um ponto baixo. Uma correntinha. Um, dois, três, quatro ponto alto, uma correntinha e um ponto baixo. Note que nós já temos quatro pontos. Próximo ponto e última elinha, um ponto baixo, uma correntinha, quatro ponto alto. Um, dois, três, quatro, uma correntinha e um ponto baixo no mesmo lugar. Agora a gente vai fazer um ponto baixíssimo aqui, ele ficou assim, ok? Ele ficou desse jeito. Agora, para a gente fazer essa carreira aqui de trás, olha como que ela é feita, olha como ficou avesso. A gente vai pegar aqui por trás, tá vendo? Esses fios aqui, a gente vai cortar tudo, tá? Vai embutir tudo. Então, a gente vai fazer assim: uma, duas, três, quatro, cinco correntinha, e nesse próximo intervalo aqui, aqui ó, nesse intervalo, a gente vai colocar, dá um ponto baixo, aqui ó, epa, ó, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinha. No próximo intervalo, aqui ó, aqui, você dá mais um ponto baixo. Note que a gente vai formando argolinhas aqui atrás, ó, do ponto, tá? Ela vai ficar aqui no avesso, ó, argolinha. Um, dois, três, quatro, cinco. E aqui um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Opa. Um ponto baixo. Entenderam? Então, ficamos com cinco aqui no avesso, ó. Tá entendendo? Agora vamos lá. Como a gente fez a primeira, a gente vai fazer assim, ó. Pega o primeiro elinho aqui. Dobra essa parte aqui pra dentro pra você, ó. Aquela parte vai ficar aqui. Você dobra ela pra dentro pra você enxergar melhor. Então, você vai fazer um ponto baixo, uma correntinha e um, dois, três. Quatro ponto alto, ok? Aí você vai fazer uma, duas, três correntinha e volta aqui, ó. Na primeira correntinha que você fez, ó, você fez quatro ponto alto. Na primeira correntinha você faz aqui e dá um ponto baixo aqui. Ele formou um picô, um picôzinho. Mais quatro ponto alto no, na mesma linha, ó. Dois, três, quatro ponto alto, uma correntinha e um ponto baixo, como a gente fez na carreira anterior. Note que ele formou um lequinho com um picôzinho na ponta, assim, olha, assim. Próximo elinho, você vem aqui, olha, não tem um elinho aqui atrás? Você introduz a agulha. Um ponto baixo, uma correntinha e quatro ponto alto. Um, dois, três, quatro ponto alto. Uma, duas, três correntinha, volta na primeira correntinha que você fez, introduz a agulha, puxa
e tira. Formou outro picozinho, mais quatro pontos altos no mesmo elinho. Um. Opa. Dois. Três. E quatro. Uma correntinha. E um ponto aqui. Note que ele ficou assim, ok? Aí, você termina todos assim. Eu vou dar uma continuação, mais um ponto aqui, um ponto baixo, uma correntinha, quatro ponto alto, um, dois, três, quatro ponto alto, uma, duas, três correntinha, volta na primeira e faz mais um picozinho, assim, quatro ponto alto. Alô? Sim. Um, dois, três, quatro. É duro porque a gente tá fazendo, o telefone toca e bate no portão e você tem que parar de fazer para atender. Dois, três, quatro. Uma correntinha e um ponto baixo. Para terminar, uma correntinha, você puxa o fio. Terminou tudo. Ele vai ficar assim. Aí você arremata, pode notar que ele ficou com um picozinho atrás. Aqui atrás ele vai ficar assim, ok? Esses fios aqui você passa por dentro dos pontos. Tem gente que passa com agulha de costura. Eu já passo com agulha de crochê mesmo, né? Embuti o fiozinho, cortou os outros, a mesma coisa. O amarelo você embute no amarelo, o marronzinho você embute no marronzinho, pra o avesso ficar assim bonitinho também, tá? Cada cor você embute na sua cor certa. Aqui você embute aqui no meio. Epa, tem hora que dá pau, né? Aqui. E o direito ficou assim. Aí, se vocês quiserem, vocês podem fazer aplicação em roupa. Vocês podem colocar um botãozinho dentro. Eu não tenho um botãozinho aqui agora. Eu não trouxe um botãozinho aqui. Mas você pode colocar um botãozinho, uma pedrinha, ou mesmo deixar assim. E também, como eu fiz no brinco anterior, com o auxílio do alicatinho, você pega um ganchinho de brinco, aí você abre aqui, e um dos picozinhos aqui, assim, qualquer um picozinho você escolhe. Você passa o ganchinho do brinco aqui, e com o auxílio do alicatinho você fecha, se tornando assim um brinquinho. Ok?
Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá um curtir aí. Siga o meu canal, que todos os dias eu estou tentando fazer vídeos diferentes. Esse aqui foi uma amiga minha, uma pessoa que segue o meu canal, se inscreva no meu canal, Amanda. Amanda, ela pediu para eu fazer porque ela não entende o gráfico. Amanda, espero que você tenha aprendido, tenha gostado. Quanto às outras peças que você me pediu, com o decorrer da semana eu vou tentar fazer para você também e para as outras pessoas terem uma amostra diferente, uma noção diferente desses essas pecinhas em crochê, ok? Muito obrigada, tchau, até a próxima.